preparado, cara. Bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje vamos começar o vídeo aqui no letreiro. São aproximadamente 7h20. O sol já está bem alto. Esse é mais cedo, mas deu certo não. As barraquinhas aqui já são para o show que vai ter logo mais aí dos padres Nilson e padre Fábio de Mello. O trajeto de hoje nós vamos sair aqui do letreiro. Aí vamos até o farol, pertinho do farol de Cabo Branco. E de lá eu vou seguir para o aeroporto. Esse caminho aqui ele é mais longo, mas é mais bonito. Por isso que eu estou indo por aqui para mostrar para você. Dá uma voltona até. Aí eu vou direto aqui, vou até o farol, aí pego a avenida que dá acesso à Praia dos Seixas, que é Hilton Souto Maior. Aí eu desço até a BR Transamazônica, BR-230. E de lá, só pedalar até a cidade vizinha, que é a cidade de Bahia. Porque o aeroporto de João Pessoa fica em outra cidade. Cidade por nome Bahia. Aí tem gente que lê Baieux, é um nome francês. Mas Bahia ou Baieux, você entendendo? Tá tudo certo. Nesse horário aqui, a Avenida Cabo Branco, ela é fechada para veículos. Não pode trafegar veículos. Com algumas exceções, alguns moradores. Mas só para sair, entrar na próxima rua e ir embora. E tem muita gente aqui caminhando, correndo, pedalando. Olha, tem gente na academia. Pensando o quê? O trajeto é longo, hoje o vídeo é longo. Aí coloquei aqui até o power bank. Comprei um power bankzinho que é para manter a energia do celular. Ele já é velhinho, aguenta uma hora e meia, duas horas no máximo ali, já descarrega. Google Maps estava falando que para chegar na daqui do letreiro lá no aeroporto são 14, 15 quilômetros. Mas indo direto pelo Epitácio, passando pelo centro, passando por dentro de Bahia. Agora nessa voltona aqui, depois eu vou ver quanto que deu. Dá uns 20 quilômetros. Só a praia que tem 5.
Lindo demais, meu Deus. Obrigado. Eca. Estou pedalando aqui contra o vento. Aí é mais puxado um pouco. Olha o cafezinho, ó. Ouve a música do cafezinho, ó. Bora tomar um cafezinho, bora tomar um cafezinho, bora tomar um cafezinho. Aproveitar que tá quentinho. Eu tinha visto ele aí de tardezinha. Sabia que ele vinha de manhã também, não. Olhando aqui pro oceano, mas ainda tá alto. Não dava de ir por lá não. Deve estar baixo hoje lá para as 11 horas, nem vi. Vou estar ali só no condicionamento físico. Muita gente que tá pedalando para e vai dar um mergulho. A bike ali vai mergulhar. O povo de patins está mais rápido que eu. Aí, qualquer dia desse eu vou vir levar umas quedas de patins aí, fazer umas filmagens.
agora que eu tô mais perto aqui. Dá pra ver que ainda tá bem, bem alta a maré. Ela tá aqui em cima aí. Fica bem. A areia fica bem mole, bem fofa. Não dá pra pedalar direito não. Às vezes até consegue, mas aí fica igual no último vídeo. Eu saí lá do parque e cheguei aqui na praia já de noite. Saí no pôr do sol, cheguei no nascer da lua. Aí fui pela areia, mas tinha muita, tava muito alta a maré aí. Os pneus ficaram parecendo pneu de bike que faz rally, cheio de areia. Ixi, perdi a entrada, gente. Tem que pular por cima aqui. Falando demais. Vamos pro lado. Lindo demais. Me canso não. Aí sim, vou mostrar um pouco a cidade antes de seguir caminho. Cidade iluminada pelo sol nascente. Lindo demais. O trânsito de bike descendo agora é grande. Os cabras aí tudo chutado. Vamos embora. Mais fácil subir da outra vez. Aí já pega.
Pegar aqui um take da cidade. Lindo demais. Você é doido. Olha isso. A parte do... tá cheio de algas. Não sei se dá pra ver. Vou puxar esse trem. Barquinho ali, pescando. Barquinho pra todo lado aí pescando. Lindo demais, muito bonito, mas eu tenho que ir. Vamos embora. É uma água de coco ainda no caminho, ou umas duas. O senhorzinho do coco já tá ali. Chegar às 6 horas da manhã. Vou lá parar pra tomar uma. Agora tá subindo um drone ali. A bike ali, pegar um pouco. Deixar vocês curtindo aí a cidade um pouco. Então, pega um pouco ali rapidão. Circuito de carreira, pedalzinho. Você não viu?
Tomando já aqui minha água de coco. Tá boa, tá muito gelado não, mas tá boa. Que área que tá mais desbarrancada. Isso tá isolada. O cara pisa numa beira dessa aqui achando que tá firme. Aí é o que é o perigo. Pisou aqui embaixo, tá tudo oco. Cabra cai e vai lá embaixo lá. Pelo menos aí um prédio de 4 andares de queda. Em alguns pontos você ainda desce bolando. Tem outros que caem direto. Essa tá passar aqui pedalando. Vamos ver qual vai ser o resultado. Espero que não seja queda. Bora, meu Deus. Vamos que o caminho é grande ainda. Estação Ciência. Vou lá por perto. Apesar de cedo, tranquilo, esse horário que tem muita gente pra lá e pra cá. E quando é 4, 4 e meia já tem gente por aqui, pedalando, correndo. Para a pista de lá. Então uma linha vermelha aqui separa a preferência dos ciclistas. Ali para aquela subida ali a farol. Ali já tinha passadinho, viu? Passou de novo. Olha esse vento contra aqui, ó. Te fala, viu? Pensa. Muitos ciclistas, muito, muito, muito. Começar a pedalar mais pra cá, porque não tô acostumado.
a vir pra essas bandas. Ainda mais contra o vento. Só de uma sensação na mão. Uma marcha bem levezinha. Tô numa média. Esqueci de... Peguei areia e água marinha. Já tava na areia, na praia. Eu joguei água. Esqueci de passar o óleo. Eu acho que eu nem trouxe hoje. Para a minha oficina. Tá um monte de ciclista ali mesmo. Uma corrida informal. Rapaz, aí gente, viu? Comboio. Essas bandas aqui, onde vai? Vou construir um resort. Não lembro o nome do resort. De alto luxo. Ouvi dizer que estão vendendo título vitalício para quem comprar agora antes de construir. O cara ter acesso aos serviços, acesso vitalício. Vou pesquisar sobre o assunto, se eu achar, eu coloco na descrição do vídeo. Avenida aqui é top para dar acesso às praias do litoral sul, ao aeroporto à direita, à esquerda, litoral sul à frente. Aqui é a avenida panorâmica. Então, vamos pegar à direita, que é para onde nós vamos, para o aeroporto. Tá bateada essa parte aqui da ciclovia. Aí eu saio da panorâmica e já entro na avenida Hilton Souto Maior, dá acesso aos bairros Porta do Sol, Mangabeira e a BR, que é para onde nós vamos pegar a Transamazônica, chegar no aeroporto. Como eu disse no início do vídeo, esse é um vídeo longo. O caminho é longo. Na volta vai ser mais rápido. Eu vou vir por dentro da cidade de Bahia, pelo centro. Aqui nessa região, chegando perto da Praia do Seixo, tem vários condomínios de alto padrão. Moro com o povo endinheirado. E o sortudo, né? Tem uns que não tem dinheiro, não, mas tem sorte. O busão aí atrás. Tem uma ciclovia. Ciclovia não, né? Ciclofaixa. Ciclovia tem barreira.
os veículos não acessar tão fácil. Aqui é só uns olhos de gato, né? Também chamar de tachão. Simbora. Só com o nome chique aqui ainda. Parece uma espaçonave a entrada desse aí. Vou guardar de arquitetura. Lembrando aeronaves, disco voador. Bora soltar. Decidinho agora pra descansar. Porta do Sol esse também. E a Allianz está aqui, ó, com um terreno gigante. Pode ser um condomínio nesse mesmo padrão ou um prédio gigante. Descendo a Allianz aqui nessa área gigante que eles compraram aqui, eu faria um condomínio de apartamentos de alto padrão. Pronto. A porteira parece que era uma fazenda, uma propriedade de produção rural, algo do tipo. Vamos embora, que a ladeira é boa, mas a subida é grande. Lago ali, coitado, marrom, azul. A Maria agora é pistola. Parece pequeno, mas se não vier no embalo, igual eu penando. Já deixa seu like aí, porque o percurso aqui foi longo. Ai, brincadeira. Entrou a brincadeira, agora termino o serviço. Tinha sido pelo lado certo, ela estava no meio do caminho. O sol começou a ficar bom. Isso era para eu ter saído 5 horas da manhã. Está bom, não estou reclamando não. Está tudo certo. Às vezes a gente planeja uma coisa, não dá certo, mas Deus sabe por que não deu certo. Tá tudo no rascunho, já tudo pronto. Realmente eu saio nessa rua aqui. Nem sei o nome. Antônio da Silva Maris, parece. Governador Antônio da Silva Maris. Aquela avenida assim ali. Olha essa marginal aqui, não sei. Ah! Só sei que antes da
vai ter que ter outro ponto de abastecimento de coco. Solzinho arrochou agora. Caminhão não se brinca não. Eu olhei pra ele, olhei pra mim, aí eu fui. Não olhar se eu muda não. Tava distraído, aí já era. Eu já era, né? Opa, ponto de abastecimento de coco fechado. Aí não adianta. Do lado de lá, fechado também. Tem uma aberta ali na frente. Mas tá cedo ainda. Acho que vou tomar lá por Bahia só. Tô quase chegando na BR já. O reboque ali não ajuda não, bem no meio da do meio fio, parado. Vou entrar mais um pouquinho. Vou deixar livre aqui para os ciclistas. Chegando aqui perto do Mangabeira Shopping. E é bairro Mangabeira. A Mangabeira, rapaz, acho que tem uns nove Mangabeira, Mangabeira 1, 2, 3, vai-se embora. É nove ou é mais, nem lembro. Isso que é um dos maiores complexos populacionais aqui da João Pessoa. Bicicleta daquela ali não tem como pegar não, entendeu? Bem fininho, todo sem camisa, sem calça, sem nada, sem mochila, pega nem vento, bate nele e escorre. Eu não, com a carenagem aqui na frente dos celulares para filmar, microfone, mochila. Camisa manga longa, calça comprida. É dor, não esquece. Você tá pesado. Porque a bicicleta pesa uns 20 quilos ou mais. Agora eu acho que ela tá pesando mais. E o Mangabeira Shopping, e como todo shopping, só abre às 10 horas, né? Abre às 10, fecha às 10. O maior shopping aqui, João Pessoa. E assim, um dos mais confortáveis também. Tem muito tumulto de loja amontoada, é bem amplo, uma sacada ali maravilhosa, você tem uma vista da cidade bacana, é legal. Agora que eu descobri como é que eu pego a BR ali, que eu nunca lembro, nem quando eu estou de carro, sempre me confundo, imagina de bicicleta. Tem que entrar para a direita para ir para a esquerda, algo assim, das borboletas. Os trabalhadores chegando.
sombra ali, cheio de moto. Acho que deve ser pra mim que tá indo esse ponto. Deve ser que não, mais moto chegando aqui. Eu tenho uma entrevista de emprego, não é possível. Um de gente aí, uma vez. Entrevista coletiva, todo mundo 8 horas, todo mundo junto. Bem grandão aqui, mas não deu pingo não. A tarde. Semei é o Shaddai. Uma coisa aí da prefeitura. Creche, deve ser creche. Creche municipal. Mangabeira, José Américo, UFPD. Reto a parede. Não tem desse aí que eu tenho que entrar. Descer. Depois entrar ali. Tá? Vai por aqui. Tô doido. De carro, cabra desce. Aí entra pra direita. Faz o retorno pra esquerda e pega a DR, teoricamente. Eu tô confundido. Sei não, viu? Ah, não. Ali é pra ir pra Mangabeira. Trevo das Mangabeiras. BR-230 em frente. Ei, rapaz, me cansei. Eu tenho ido direto. Agora tem que achar um jeito de descer ali. É tão atravessar aí. Não é possível. Fizeram a via só pra cá, né? Que entrei nessa passarelazinha aqui. Empurrar os grades dos dois lados. Isso mesmo, tem ali uma faixa de pedestre. Você atravessa lá para outro lado, para não descer pelo viaduto e correr mais risco. Aqui é. Já estou no bairro Bancários. Esse lado aqui é Bancários, do lado de lá é Mangabeira. Aquela volta que era aqui embaixo, que eu ia fazer essa aqui e vai para dentro do bairro Mangabeira. Acostumado a vir de carro, aí de baixo só é vir reto, passar aqui pelo trevo e ir embora para a BR. Olha aí que chique. Zé Américo, Cristo, BR-230, tudo aqui pra frente. Acabou a segurança. Segurança viária da Vera. Beira de asfalto agora. Equilibrando aqui na sarjeta e no meio frio. Muito bem, seu motoqueiro. Parabéns pro senhor. Centro integrado de comando e controle. Primeiro rei. Bombeiros e terreno. Centro integrado. Inventaram esse projeto aí, ele se popularizou em todo o país. Essa integração das polícias. Um tá certo, o outro tá totalmente errado. E agora, quando eu vou reto, vou pra cá. Sei não. Perguntar, né? Se tem boca, vai arrumar.
Bom dia, BR direto? Vai direto aqui, né? Eita, rapaz, a subida aqui é bonita. Ah, beleza. Valeu, obrigado, hein? Ah, o tamanho da ladeira. Beleza, obrigado. A ladeira é das compridas, né? Devia ter pedido, era uma carona do cara. Vamos embora. A descida é boa, mas a subida, pensa. Vamos embora. Não vou nem frear aqui. Acho que essa que é a ladeira do Cristo, que o pessoal fala. Rapaz, tinha uma ciclovia ali, viu? E por aqui de peixe. Agora já foi. E o cabra ali no meio da... No meio da calçada descendo, mas não é calçada não, se ouvir. Aí é fácil, né, senhor? Só apertar o acelerador. Olha o pessoal tudo subindo, arrastando a bike. Descerá. Vou tentar. Vou brincando aqui em cima de novo. Entendendo porque eles estão arrastando a bike agora. É um pesado. Abusando, não arrisco não. Mas o povo sobe e empurra as bikes. Será que é grande a ladeira? O mercado vem mais aqui. Essa rede aqui, isso é mercado em todas as regiões da cidade. Vem mais. Vou tentar ir lá para a ciclovia. Só dá uma trégua de carro aqui. Não estou mais nem vendo as coisas. Será que era fake? Vamos montar ali. Aí, tem uma ciclovia. Não faço que eu fiz não, quando descer, desça pela ciclovia. Os caras fizeram a ciclovia, veio um distraído, saiu pisando tudo ali, deixando as pegadas. Às vezes não é nem distraído, o cara fez de propósito. Deixar as pegadinhas dele. Pegadas anônimas, ó. Só ele vai saber que ele deixou lá. É, a menos que ele tenha feito um videozinho do TikTok, né? Mais algumas avenidas. Teoricamente essa aqui ainda deveria ser aí um conforto maior, mas como as ruas aqui mudam de nome a cada bairro, pode ser que aqui ela tenha outro nome. Essa ciclovia
Não é boa, não. Cheio de altos e baixos. Tem uma obra ali no meio do caminho. Rapaz. Ajeitando aqui, até lá é osso. Rapaz, onde eu me enfiei? Só areia. Bora, pai. Saindo, deu certo. Ciclista não quis saber, não. Foi pra cima da BR. BR não, da avenida. Foi pra lá também. Não tá fácil aqui não. Não gosto não, mas é um jeito. Depois eu me jogo ali no buraco. Aí nesse trecho aqui eu não li nada. Só passei concentrado nas obras ali. Não sei nem se eu passei da entrada. Nunca vim por aqui. Desse lado aqui que eu enxergo os carros pelo retrovisor, que só tem do lado esquerdo. A direita não tem retrovisor, não tem aqui residenciado. Mas a obra é grande aqui nessa reestruturação aqui da calçada e ciclovia. Esse carro tem uma ciclovia. Já perguntaram onde é que tá essa BR. Acho que tá ali na frente. Final da pista. Parece. Parece que acabou a obra da ciclovia. E a ciclovia também. A obra e ela toda. Ah, meu Deus, vou olhar para baixo. Entrei no buraco da sarjeta. Jesus, que eu inventei? Estou vendo uma via movimentada.
final da avenida ali. Deve ser a BR. Ah, tô lembrando agora. BR mesmo. Me engano, tá até uma parte da Universidade Federal ali pra esquerda, Centro de Tecnologia. Essa farmácia aqui é nova, pelo menos o estacionamento. Eu vou pela calçada. Não sou doido de ficar ali disputando beira de caminhão e busão. Pronto, meu God, chegamos no meio do caminho. Ao invés de eu subir ali para pegar a BR, vou seguir pela marginal ali, na contramão, provavelmente. Vamos ver se vai dar certo. Porque a outra BR está voltando ali. De bike subindo ainda, viaduto. Estou afinal. Ela vai, faz um giro e volta. Ela vai perder. Essa BR-230, sentido Cabedelo, para a direita. Mas eu quero ir para ali, para a esquerda. É o que eu vou fazer. Tem que eu tô vendo os carros dobrando ali, rapaz. Eu acho que eles já estão indo pra pegar a BR, o nosso subidinho. Ah, vou seguir meu plano de ir na contramão e até o final. Se tiver de carro, pra ir pra Cabedelo pra lá. Pra ir pro aeroporto pra lá. É isso, tem mistério não. Aí os carros não param também, né? Vou passar aqui na carreira. Aqui tá certo. Ó, tudo aí abre muito aí, um fruto maior. Tudo bem. Mas tava sentindo um teco-teco, agora eu vi o que que é. Só um minutinho, que é a minha a central. Por algum motivo, tá disparafusando. Oh my God. Vou achar um canto aí, né, pra eu mexer. Os carros não dão freio, não para. Passar na carreira. Tá. Com a sombra aqui. Deixa na bike. Olha lá como é que vem de carro. Carro, caminhão, não para um minuto. Eu falei, agora parou. Deixa eu ir. Vou mostrar, deu sorte. Pronto. Agora eu vou precisar mexer nessa central aqui. Depois eu corto o vídeo, mas não dá de seguir assim não. Ainda falta muito caminho pela frente. Ainda bem que eu parei ali e vi esse negócio, senão ia dar ruim. Agora deixa eu ver se eu consigo atravessar aqui mais fácil. Aqui é mais tranquilo. Duas pistas. Aí as outras tá ali, eu paro ali no meio. O problema é que os carros aqui são todos em alta velocidade. Puxa, ele está isolado, eu vou por ali. Olha aí que legal.
Prefeitura Geisel Valentina. Bacana. Tem a prefeitura ali. É a BR perto do Atacadão. Aí pensa onde o cabra se enfiou, meu. Só pra mostrar um vídeo legal aí pra você, viu? Já deixa aí seu like. Já considera se inscrever no canal. Isso aí aqui perto do Super Fácil Atacado, ó. Aí ali pra frente vai ter a Avan, Atacadão. Tem um chãozinho ainda aí pela frente. É o aeroporto. Chegando lá, vou fazer um videozinho lá do aeroporto e resolver um probleminha lá que eu tenho para resolver, fazer um videozinho e voltar. Aí eu volto por dentro da cidade de Bahia, deixa eu ver como é que é. Aí você vem por dentro de Bahia, já saio lá no centro de João Pessoa. Aí vem embora ali, pego a beira rio e vou embora para a praia. Aí eu devo chegar na praia já na maré baixa. Vou baixando. Aí eu já pego ali umas imagens pra gente. E fecho o vídeo aí. 2 horas de vídeo. Parei aqui, nem dá de passar direito. Tá tudo em obras aqui. É por isso que tá esse tumulto, viu? Eu tô enrolado aqui, eu tenho que seguir por onde tem obra pra cruzar ali, tá difícil. Deixa eu ver pra esse lado. Ali onde tem obra não tem carro, né? Mas é perigoso carro da obra em si, ferragem e tudo mais. Vem pra essa beira aqui. Que é a prefeitura, a sede da prefeitura. E olha o tamanho desse buraco aqui. Se eu cair aqui é queda mesmo. Pra frente é pra fora. É o centro administrativo da prefeitura. São várias secretarias aqui. Inclusive o gabinete. Realmente eu pulava mais fácil nessas calçadas, mas com o tal do desse canso que eu coloquei, é um descanso que é em Y assim, a bicicleta fica em pé, aí ele fica baixo, quando eu subir a calçada fica batendo. Mas a obra tá vendo que é um viaduto que tá fazendo. Ligar os bairros aqui, deixar a BR livre. Aqui é o trevo onde entra para os bairros aqui. Valentina. Cristo, parece. É só atravessar. A passo não. Não dá trégua de carro não, né? Pensa. Segui. Acaba tá ali também, espero pegar por onde ele veio aqui. Eu pulei no Atacadão ali, mas desisti. Aí a BR que você vai de carro pra esse sentido aqui, tá lá em cima, do outro lado. Eu vou por aqui que é mais tranquilo. Mas vai ter jeito lá, lá na frente eu tenho que ir pra BR. Muito mais de BR.
de bike tá menos ainda. Agora o que eu tenho que achar é um tal de uma água de coco. Ah, falei Cristo, lembra? É Geisel, né? Ligação dos bairros, Geisel, Valentina. Cristo é naquela ladeira ali. Ladeirinha que eu desci, depois eu tive que subir. Todo mundo tava empurrando a sua bikezinha. Saidinha bem estreitinha. Aí pra frente nem calçada tem. Vai reclamar? Olha aí. Você tá BR. Olha o jeito. Devagarinho aqui dá certo. Essa região aqui tem vários atacados. Atacado, atacarejo. Uma sede central do Correio também. Tem o estádio de futebol e o ginásio também. Redondo ali, ó. Ginásio. Olha aqui, são três e duas aqui disputando a canção. É difícil para eu atravessar. Eu vou por aqui pela beira. A fusão tá formada aqui, né? É. Vou beirando aqui pelo açaí. Mal retrovisor, olha aquele cabra ali pra fora na ponta do guidão. Acho que deve ver melhor. Eu aqui no meio, vejo metade do meu bucho, a outra metade dá pra ver lá pra trás. Mordiu, sempre um jeito de fazer melhor. Estádio não, o ginásio. Lá na França é o Ronaldão e o Almeidão. O Ronaldão é aqui o ginásio e o Almeidão é o estádio. Carajás Home Center, mais um. Olha o estádio de cana aqui no mão, lanches. O Carajás comprou até a área do meio da BR para fazer de estacionamento. Estava forte. Brasil atacado. Brasil com Z. Parece que até faliu. Fechado. Hora dessa. Rapaz, aqui é complicado. Bora. E tem rua pra lá e pra cá agora. Agora que o sistema é ir até lá em Bahia, na entrada da Central de Polícia Civil. A central aqui é grande. Pela beirinha aqui, na contramão mesmo. É chegar lá. Achando mais seguro.
as borboletinhas aqui. Vai pra direita, pra entrar pra esquerda. Agora é reto. Vou direto que eu tô achando interessante. Já pra onde esse cabra pegou ali. Só que ao invés de ir pra lá, vou aqui, ó. Retando. Já teve um jogo aqui nesse Almeidão, tempo desse. Aí nesse mesmo dia tava tendo a exposição também, o parque de exposição, que tá aqui perto. Aí eu inventei de vir por aqui de carro, peguei pelo menos umas 2 horas e meia, 3 horas de trânsito parado. Aí que está para ser só putado. É, piscar de óleo você está embaixo do pneu de carro, então é bom ficar bem atento. Lembrando que a sua via correta é do lado de lá, mas aqui tem acesso também, até ali na frente. E a pista aqui é dupla. E a polícia do bairro, né? Tem uma saída. A galeria ali sequinha, parece uma estrada, vou lá para baixo. Lá é mais seguro. Bandeira do Flamengo ali, bem grandona, vermelho e preto, né? Brincadeirinha. Bandeira da Paraíba, nego. É vermelho e preto. Brastex S.A. lotado de moto, carro, empresa grande aí, entrega muita gente. E agora, vou para BR ou não vou? Vou ainda não. Eu devia pegar o acesso aqui e lá para a pista de lá, mas vou fazer isso ainda não. Vou aqui desse lado até onde der. Rodízio, comércio, distribuidor, atacadista, Mestre, Bombril, Shark, Serra Negra. Rapaz, aí, grande empresa. Só marca forte. Um pouquinho de caminhão aí. Agora o Paraíba Agronegócio. Parque de Exposição Henrique Vieira de Mello. Foi aí que foi a exposição do agro aqui. Lotado, não tinha onde estacionar, não tem esse negócio. Meteram de estacionamento lá para trás, dentro de um barro lá. Mas foi uma festa grande. Uma semana aí, se eu não me engano. Semana foram 10 dias de exposição. Só o chão premiado, graduado. Ei, rapaz, entrei errado. Tem que voltar. Onde é que eu tô? A BR tá aqui embaixo. E eu tô aqui em cima. Como é que eu vou descer? Tem que ter uma passarela ali. Acho que dá pra ir pra essas bandas aqui, não. Então, tem que ir pra lá. Voltando pra descer ali pelo... pela BR, não vai ter jeito não. Não podia olhar o mapa, ver se tem entrada ali, mas não vou fazer isso não. Vou pegar pelo caminho que eu estou vendo ali. É mais fácil.
que eu tô vendo que dá pra descer por aqui. É isso que eu vou fazer. Aqui não. Aqui sim. Opa, Rafael! Uhul! Pronto, aí eu aqui sim agora. Vou achar um ponto de travessia da BR. Bem perto de uma curva. Não tem faixa de pedestre. Vai direto aqui na contramão. Mas eu tô vendo os carros. Depois eu paro. Tá meio fio bom aqui, eu tô por aqui mesmo. Aí eu freio e entro aqui para essas proteções ali. Olha o mato. Meio fio, não tá nem aí. O lado aqui ainda tá melhor do que o lado de lá, porque do lado de lá já tem meio fio. Eu ia falar que não tinha meio fio bastante. O que acontece? Nesse lado aqui eu chego, né? Não vê o maluco. Do lado de lá, caminhão. Logo com força eu não chego direito. De vir por aí, se não tivesse por aí. Talvez saísse até mais na frente. Mas eu não quis arriscar, não. Mais um ponto de abastecimento de corpo. Se eu vou achar, hein? Vou ter que ir para abastecimento de água dele. Essa empresa gigante aqui serve tanto, a gente parece até que está fechado, mas não está aberto aqui, é escuro. Parece que assim. Ela é tipo um centro de distribuição. Aqui é a descida. Tá bom demais, viu? Vou ver na volta. Ele tá subindo lá. Ah, tá. Tem descida. Espere a subida.
praia do litoral sul, Campina Grande. As praias você entra à esquerda ali, pega as praias do litoral sul, pega a BR-101 do lado direito. Para pegar a entrada de Campina Grande, você vai reto. É o viaduto das Três Lagoas. Três Lagoas que eu deveria estar do lado de lá agora. Um rolê aqui, viu? A mureta alta, não dá para atravessar. Tem que fazer a volta aqui pela contramão, no meio do viaduto. Pensa, maluco. Vou por aqui. E agora, meu objetivo é ir reto. Não dá. Vou escutar aqui como é que eu vou fazer. Fazer esse giro, pegar ali por baixo e seguir essa. Né? Faz jeito. Bom. Aí inventa esse menino, viu? Olha o garça bonito. Grandona. Construído isso aqui era feinho, essas lagoas, né? Agora a gente está bonito. Tem até peixe lá. Tem garça? Pronto, eu tenho que ir reto ali. Eu ainda não sei, mas vou ter que pular a mureta dessa. Rapaz, me enrolei, viu? Se fizer o giro ali, eu volto. Vou voltar um pouco aqui. Voltar um pouco aqui no sentido. Viaduto Governador Ivan Bichara. Muito demais. Perguntar desse povo, ele tem ideia de saber. Diz que é reto aqui o aeroporto. Bom dia. Aeroporto, eu vou reto aqui. Aeroporto? É reto ou é pra cá? Pra cá. Pra cá. Olha, eu desci ali. Puta, você vai pegar aqui, ó. Vai pra eu subir agora. Onde é que eu subo? Você vai subir aqui, ó. Vai pra cá aqui. Aqui já pode tirar. Ah, beleza. Ele pega a banheira, pô. Beleza, obrigado. Valeu. Ah, rapaz, tem que fazer o que eu não queria. Que é o giro aqui dentro desse. O viaduto. Tá bom, vamos lá. É isso mesmo, aeroporto.
já desci vindo dali direto, lá de Cruz das Armas. Passei pela Feira de Oitizeira e saí por essa pista aí na frente aí. Ah, mas até que a subida não é tão muito grande, não. Eu queria fazer isso por causa da subida. Acaba fazendo pip. Quer que eu vá pra onde? Eu perdi um pouco ali, mas não estava tão perdido não. Era só ter seguido. Eu me confundi, como eu disse, toda vez que eu chego nesse negocinho aí, seja de carro, de bike, me confundo, não tem jeito. Aqui apertou. Ela é direto. A gente quem é pra ler direito ainda. Eita, agora. Só pedir a Deus proteção e seguir. Bem na beirinha aqui, viu? Pronto, aí quem vai pra praia do litoral sul, ele entra à direita. Eu vou reto. Isca, meu filho! Cabra vem com tudo, não pisca nem nada, que é que eu adivinho. Ele vai entrar aqui. Espera agora. Acho que o povo não gosta de piscar que vai entrar aqui não. Ninguém pisca, rapaz, você é todo. Ninguém não, mas maioria. Ô louco. Deu certo, graças a Deus. A gente já tá chegando a cidade de Minas, já tá chegando em Bahia. Para você se abastecer, trazer um litrão d'água e tomando. Sou teimoso, procurando água de coco. Nem sei onde tem. Vou pegar uma água normal aqui, esse posto Shell, aproveitar. Conveniência ali já tá lá. Ela entrou com tudo aí, pegou um susto. Eu vou passar direto, como se fosse pista. Não tem nem pra parar no posto, não. Parece um oásis. Chega no meio do nada na conveniência. Eu comprei uma aguinha aqui, abasteci.
Comprei uma pequenininha e uma grande. Aí, vou abastecendo essa pequenininha aqui. A grande deixei no na mochila. Vai esquentar, mas tudo bem. Um vídeo igual esse que não existe nenhum canal não, viu? Já deixa aí seu like, já se inscreve no canal. Eu vou mostrar minha bateria para vocês, a que eu uso aqui. Bateria, mochilinha, eu comprei uma mochila resistente à água, por causa dos equipamentos eletrônicos. Aí eu coloco gimbal, bateria, tudo na mochila. É coisa a tempo de me abrigar se começar a chover. É resistente à água, mas não é totalmente impermeável. Deixar o link na descrição. Você dá uma olhada na mochila e no power bank. Os outros eu já dei, tá? No final, todos os vídeos no finalzinho na descrição tem um gimbal, bicicleta, cartão de memória, todos os acessórios que eu uso nas filmagens, microfone. Só não tenho o celular auxiliar, ele serve só para gravar o áudio, porque é um Samsung antigo, já saiu de linha. Eita, as guindastes, né? Tem que funcionar. Para ver que funciona. Dentro desta casa. Isso aqui já é a região da cidade vizinha, cidade de Bahia. Desacelerei um pouco porque geralmente não faço trajeto tão longo assim. Tão longo, né? 20 km. Mas mesmo assim, não faço 20 km direto, né? Faço 10. Já fiz 15, mas essa volta toda subindo ladeira, eu tinha feito. Ultimamente acrescentei no cerrado também é capacete, né? Comprei um capacete, óculos, protetor solar, eu não usava nada dessas coisas. Para esse tipo de filmagem aqui precisa. Acaba ficar preto. Porrada. Vou botar com a garrafinha aqui no bolso da mochila. Bairro dos Novais e Cruz das Armas. Ainda não está em Bahia, não. Bahia depois dessa descida aí. Bahia, tem um caminhão gigante aqui atrás de mim. Meio fio, porque é pra balão. Vou parar a instalação aqui, tá? Vou botar essa garrafa aqui.
Agora tá indo pescar, já vou pescar. Agora é ladeira. E descer é sempre bom. Faz a volta. Ai, meu Deus. Rodoviária à direita. Uma pessoa. E aeroporto reto. Falando reto. Perigo esse na marcha. É, agora é firmar o bidão aqui e simbora. Tomar cuidado com quem vai pegar o retorno ali, que não. Os cabras aqui nem piscam. Ali pra cima tem um Alphaville, um domínio bonito. Agora sim, já tem Bahia. Passou da Alphaville, já é Bahia. Depois vai carregada ali. Frutinha cheirosa. Pareceu acerola. Atos, 297 quilômetros, Cajazeira, 465, vamos lá. Chego daqui a uma semana lá. Ah, nesse ritmo. Um casal que roda no Brasil todinho de bike. Isso é viagem na bagagem, bagagem na viagem, um negócio assim. Os caras vão se embora. Tava indo pro Peru um tempo desse. Tava se andando com perna, né? Ave Maria. Obrigado. Eu queria parar. E atirou no... e pra cima.
Shopping das Peças, sucata e guiadinho. Meu amigo e minha amiga, pense, né? Ai, ai. Isso é uma pedalada de doido. Lá no aeroporto, eu faço um tour por lá, ver como é que tá. Uma vez que eu estive lá, estava em obras, algumas partes, deve ter terminado já. Rapaz, pensa. Deve faltar uns 5 km para o aeroporto. Lá. Vocês viram que minha dedução de quilometragem não é muito boa, não. Falei que a lagoa devia ter uns 3 km. Aí fui pesquisar, só tem 1 km. O centro de Bahia fica à esquerda. Esse percurso aqui, esse percurso tem alguns desafios, questão da infraestrutura viária, segurança e tal, mas de modo geral é tranquilo. Achei que ia ser mais tenso, mas tem meio fio aqui na margem da borda aqui, então não é aquela segurança, mas já é alguma coisa. Entrada pelo aeroporto a 500 metros. Não falta 5 km não, falta menos. O cara entra à direita para sair à esquerda. Deve ser aqui. Olha lá. Entrada da porta. De frangos vivos, virou um peço cheio dos frangos. Thank you.
chegando. Rapaz, pensa nos 15 quilômetros dolorido. Vai dar quase 2 horas de pedalada. É engraçado, aí vai ter um vídeo de 2 horas. Na volta vai ter um vídeo de 1 hora e pouco, quer ver? Vamos ver só. Parece que é mais rápido quando você volta mais perto. Não sei se você já tem essa impressão. Sempre que eu vou para um lugar diferente assim novo, parece que não chega. Aí quando vem na volta, parece que chega mais rápido. Sensação. Olhada do topo ali, rapaz, perdi. Vou parar porque eu já tenho 1 litro d'água aqui. Essa entrada aqui é pro centro. Aí que é que vou pegar na volta. Agora eu vou ali por baixo do viaduto. Vai pro aeroporto. Natal e Campo Grande pra frente. Eu tomei só um cafezinho preto. Agora acho que a fome está chegando. Conectou o cabo aqui. Agora conectando de novo. Cabo da bateria para carregar o celular. Está carregando. Aliás, para manter, né? Para ele não descarregar. Vixe, esses viadutos aqui, quantas vezes eu errei. Pensa. Acaba para errar a entrada de viaduto. Uma cidade assim, olhando pelo Google Maps, é batata que cabra erra. Olha, tem uns enfeites natalinos aqui, incluindo a árvore. Eita, aqui o cabra parou, o circuito freou, a confusão foi grande. Só sair do meio. Agora é subir. É pouca coisa não. Tô olhando aí, pensa que é pequeno, mas não é não, viu? Pensa numa ladeirinha. Olha como é que o ciclista profissional vai ali. Imagine eu que sou ciclista pé duro. Estou bem na volta, tenha descido. Ah, não vou ficar em pé não, vou sentado mesmo. Depois eu ponho na mais leve. Ah, agora entendi porque que hoje foi ruim para eu subir lá na barreira de Cabo Branco, porque não tava na leve 5. Agora eu vou pôr na leve 5 para ficar deslizando. Pronto. Aí por que que ela fica deslizando? Porque a catraca eu troquei, é pra 21 marchas. E a minha é pelo D8. Aí tem uma que ela fica. Rapaz, é chão, viu? Pensa.
Tá travando tudo aqui. Tô não entendendo o que tá acontecendo. É sempre que eu tento quando a mais leve é ele. É claro, então. Vamos nessa aqui mesmo. Sentindo que o S ainda tá com uma folguinha. Acho que é por isso. Apertei sem a folga só. Consegui pôr um ar. Consegui não. Ai, já ia demorar que eu colocava a marcha mais leve. Não deu certo não. Já põe um protetor solar, porque o sol tá danado. Jesus, eu não lembro que essa ladeira era tão grande não. De carro, né? Maria, o carrinho ali vem igual eu. Marcha lenta. O ciclista sumiu. Às vezes eu fico em silêncio assim, mas é porque o saco pegou. Garganta secou, o sol tá esquentando. Vou parar pra me abastecer. Tem umas árvores ali, vou parar lá embaixo. E a fome. Depois da subida, da subidinha aqui para chegar, eu parei aqui na panificadora, na pracinha, na panificadora aqui, modelo, parei aqui para abastecer, tomei um, tem uma quiet de 1 litro. E um misto não, um pão com queijo e ovo. E aí sim, fiquei tranquilo agora. Já consigo chegar no me precisa. A ladeirinha aqui é grande, viu? Cabra pedalar. Sempre passei nela de carro aí, foi tranquilo. Mas na pedalada, isso. Sabe? Perguntei do cara da padaria, falei, rapaz, e agora tem esse quilômetro ainda? Não, é bem aí agora. Tá dia até caminhando. Ah, bem aí, vai. Aí vem a área militar ali, já tá a entrada do aeroporto. Tá ligando uma pedrada ali no negócio. Agora já uma descidinha, mas depois tem que subir de novo. Mais um pouquinho, mais uma ladeirinha.
mudar aqui essa. No meio da ladeira, o celular tava mal conectado aqui, a bateria, tá descarregando. Aí ele deu um aviso aqui que tava descarregando, fui ver. Tava mal colocado o cabo. Agora tá bacana. Eu vou mudar aqui de lado, porque tá mais perto do celular. Eu, hein? Vamos lá. Agora mesmo o nosso carro. Vamos embora. Mais uma ladeirinha ali pra subir. Aí o rapaz da padaria disse que não, pô, mas agora pra voltar é tranquilo, é só descer. Aham, sei. O solzinho das 10 horas da manhã. Não, mas o vento é friozinho. Cheio da conversa. Aham, sei, rapaz, vento friozinho. É verdade mesmo, até que tá refrescado. Se não, rapaz, não tinha nem chego aqui não. Tá voltado meio do caminho. Pior que eu vim com a bateria conectada no celular que tá gravando as imagens, pensando o seguinte: quando eu chegasse lá no aeroporto, eu ia mudar pro modo gimbal, fazia lá umas filmagens bacanas mostrando o aeroporto pra vocês, e aí tava tranquilo, né? Só que agora eu vou ter que esperar carregar um pouco. Ele tava em 10%. Aí 10% a gravar pouco. Deixar pelo menos uns 30%. Fazer umas tomadas boas. Enquanto eu resolvo o biozinho lá, eu deixo carregar. Da energia, o exército aí, tudo só organizando aí. Aqui é tudo área militar, casinha dos coronéis ali, tenentes, major, etc. Soldado não mora por aqui não. Exército brasileiro, bem-vindo ao regime Piragibe. Conhece o regime Piragibe? Parece a entrada de um forte. Apague os faróis, acenda a luz interna e identifique-se. Obrigado. Vai entrar aqui, né? 16º regime de cavalaria mecanizada. Cavalaria mecanizada. Cavaleiro, sim.
Depois quem souber me explica aí que cavalaria mecanizada é esse. Não é nem cavalaria mecanizada, é cavalaria mecanizada. Aqui não tem meio fio fundo não, ó. Aqui é bonitinho, bem arrumadinho, tem sarjeta que é um buraco não. Ele tá chegando na entrada do aeroporto, é ali. Um letreiro lá. Eu amo Bahia. Ou Baeux. Você chama aí como você preferir. E a decoração aqui, natalina, tá bem organizada, bem bonitinho, viu? Deve estar bacana a noite. Vou fazer uma foto aqui do Eu Amo Bahia. Entrei ali e não tem saída não. Olha. O cadeirante, se quiser sair, ele volta no mesmo canto que ele entrou e sai. Se devagarinho para não bater o descanso. Chegando, o aeroporto tá ali, ó. Faz ali a rotatória, entra para essas bandas aqui, vai-se embora. Tá aí, o aeroporto de João Pessoa, aeroporto internacional de João Pessoa, fica na cidade de Bahia. Tem vários aeroportos em outras cidades grandes também que, como não tem espaço na cidade, aí fazem em áreas mais afastadas, em outras cidades. Embarque, desembarque, estacionamento. Então, se você for para o estacionamento, vai ter que ir para a esquerda. Se você for só deixar uma pessoa, aí você vem pela direita. Ela passa em frente ali aos portões. Bem-vindos! Aí não tem em inglês nem espanhol, não. Só bem-vindos mesmo. Welcome. Chegando ali um avião da Azul. Eu acho que tá chegando, mas não deu para identificar. Porque não vi ninguém nem botando e nem tirando carga. Mas deram uma arrumada aqui, ó. Desde a última vez que eu vim, deram uma arrumadinha. Olha aí. Quero saber se tem onde pôr a bicicleta. Então vou amarrar numa placa dessa de pare aí. Ela tá dizendo ali pare, ó. Ver se fizeram aqui um espaço para as bicicletas. Conversar com alguém aqui, ver se tem bicicletário. Tá arrumadinho, não deram uma arrumada por aqui.
Olha um espaçozinho ali, vazio. Tô bacana aqui. Bom dia. Sabe onde é que tem um bicicletário? Bicicletário. Ah, rapaz. Aí somos dois que não sabem, né? Vou já amarrar. Estou esperando liberar essa ferramenta aí, o fluido para o carro. Ixi, mano. Vixe Maria! E só o menino aí, imagina. O cabo perde a tempo, né? Vou amarrar em qualquer canto ali. Pronto. Esse cabo aí é mais. Não, rapaz, ficou bonito aqui. Deixa eu ajeitar aqui para entrar. Eu vou amarrar a bicicleta aqui perto desse carro, porque eu não achei um vídeo bicicletário. Eu ia ali para o estacionamento também, não vi. Vamos lá. Pronto, cheguei aqui no aeroporto. Ah, Maria. Solta o gato, moço. Esse é o táxi aí, ó. Tá com a correia. Cheguei aqui no aeroporto, tem um amplo estacionamento. Deram uma reformada boa aqui. Bem amplo. Organizaram alguns serviços. Serviço de táxi. Aqui já na entrada principal. E ali tem as locadoras Unidas e Localiza. Ficou bem organizado. Um jardinzinho aí que estão dando manutenção. Aí aqui na entrada principal, vai ter terminal de passageiros, né? Informação também para pessoa com deficiência visual a se localizar no mapa. Bacana. Concentrando aqui, essa arte aqui pro lado esquerdo, fica os guichês da Latam e Azul, e tem também um café agora que é novo esse café, ó. São os guichês da Latam e ali do lado Azul, e aqui o Delta Expresso Café, pro lado direito, um guichê. Tem um guichê de atendimento da Gol e a parte de check-in também da Gol, fica desse lado aqui. Aí vamos ali para o embarque e desembarque. Só mostrar rapidamente aqui. Eu demorei um milhão de horas para chegar e tem que voltar. Aí na volta eu vou por dentro de Bahia. Mostrar a parte aqui de embarque e desembarque, aí a gente volta lá. Tem ninguém desembarcando agora, esse desembarque é para cá, então quando você vier pegar alguém, desembarque internacional do lado direito, do lado esquerdo, desembarque nacional, aqui no final do no térreo mesmo. As máquinas ali de refrigerante. Parou ali, vamos subir aqui na escada. Tem escada rolante, tranquila. Em cima tem a parte de comidas, lanches e bebidas. Por isso que eu vim aqui, estava em reforma. Embarque doméstico. Ó, embarque internacional para cá. Para a direita. Polícia Federal e aqui embarque doméstico. Também não tem ninguém embarcando, não tem aeronave. Tinha um espaço aqui que
Sorocaba tinha uma vista bacana, mas mudaram aqui, virou tudo área de alimentação, parece. Essa parte toda aqui era aberta. A parte check-in da Gol. Aí essa parte aqui era aberta, eu ficava ali sentado, olhando lá pra fora. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra cá pra esse lado. Ah, são os banheiros pra cá. É aqui já a parte da frente. Pronto, acabou-se o aeroporto. É pra cá fica Anvisa, Polícia Federal, elevador, perdi desachado. Pronto, vou descer pelo elevador, vamos ver se funciona. Tá propaganda gigante ali de Cabedelo. Pensando o quê? Cabedelo tá investindo. Vocês vão pessoa ficar esperto, não. Elevador aqui e descer. É que já sai lá na frente de novo. É isso, aeroporto pequeno, mas bem funcional. Bom dia. Pronto, eu já saí aqui na frente. Vamos embora, né? Agora entrar por dentro de Bahia, sair lá na praia de Cabo Branco. Vamos lá, vou trocar aqui com o modo drone terrestre. Drone terrestre é o nome da minha bike. Até mais.